Senhor, tu me sondas e me conheces, tu conheces o meu assentar, conheces o meu levantar. Amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida, sua família, sua casa, que o Senhor derrame das suas ricas bênçãos sobre o seu viver. Pai do Senhor, amor. A paz do Senhor, pastor. A paz do Senhor, família Pão da Vida. Um bom dia, um bom dia. E vamos agradecer a esse Pai maravilhoso, dizendo: Jesus, eu te amo. Jesus, eu dependo de ti. Bom dia. Bom dia, bom dia. Amados, hoje nós vamos falar sobre Deus como nosso guia. Aleluia. A palavra de Deus como lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho, como está no Salmo 119, versículo 105. Nós vamos meditar em algumas palavras escritas neste livro fantástico que é a Bíblia Sagrada. O Salmo 138, versículo 7 diz: Se ando em meio à tribulação, tu me refazes a vida. Estende a mão contra a ira dos meus inimigos. A tua destra me salva. Aqui está falando de direção de Deus. Se eu ando mesmo que no meio da tribulação, mas estou contigo, tu me refazes a vida. Aleluia. A tua mão está estendida e a ira dos meus inimigos é aplacada sobre a minha vida, porque a tua destra é que me salva. Quando nós entregamos a Deus as nossas vidas, Deus vai cuidar de cada um de nós de uma maneira especial. Veja o que diz o salmista no Salmo 55, versículo 22. Confia os teus cuidados ao Senhor. Aleluia. E Ele te sustentará, jamais permitirá que o justo será abalado. Está vendo aí? Deus não vai permitir que o justo seja abalado. O que isso quer dizer, pastor? Justo é quem foi justificado pela presença de Jesus. Aleluia. Pelo sangue de Jesus, não será afetado. Glórias a Deus. No Evangelho de João, no capítulo 14, no versículo 1, preste atenção no que Jesus diz: Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, credes também em mim. Aleluia. Não perturbe o seu coração. Não fique angustiado. Não fique ansioso. Aleluia. Não fique com a expectativa negativa sobre a sua vida. Crê em Deus e crê em mim. Ele está dizendo: se você crê em Deus e crê em Jesus Cristo, você vai ter a solução dos seus problemas, porque o Senhor vai direcionar a bênção sobre a sua vida. Salmo 27, 14. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo e fortifique-se o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. Está vendo? Aleluia. A gente percebe que a palavra de Deus, ela vem dizendo que Deus tem o melhor para nós. Isso é palavra de conforto, é lâmpada, é luz para a nossa vida. Quando nós temos a direção da palavra de Deus, nós somos amparados por esse Deus maravilhoso que cuida de cada um de nós, né? E aí você às vezes pensa mil e uma coisas para a sua vida e nada disso Aleluia. É o que você realmente deseja. Quantas vezes nós tentamos acertar e só erramos? Mas veja o que Deus nos fala em Jeremias 29:11. Eu é que sei pensamentos que tenho a vosso respeito, diz o Senhor.
pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Deus está dizendo assim: eu é que sei os pensamentos, aleluia, que tenho a teu respeito. São pensamentos de paz e não de mal, não de guerra, não de inquietação, não de perturbação. Ele está dizendo, é de paz. E no fim vou desejar, vou fazer aquilo que o seu coração deseja. Sabe por quê? Porque muitas coisas na vida que a gente quer realizar, a gente vai querer realizar pela força. Pela força da justiça, pela força do nosso braço, pela força da influência de alguém poderoso. A gente vai tentar resolver de qualquer maneira, e Deus está dizendo que Ele é que sabe as decisões que vai, aleluia, tomar. Aleluia. Salmo 29:11. O Senhor dá força ao seu povo. O Senhor abençoa com paz ao seu povo. Você está vendo que Deus fala de paz? Força e paz. Força simboliza o poder de Deus sobre nossas vidas. E paz, a paz que excede todo entendimento, que só Deus tem para nos dar essa paz. E o pior, você não sabe o que é. É que muita gente pensa que em algum momento da vida vai ser desamparado por Deus. Não, meu irmão. Minha irmã, não. Deus não vai te desamparar. Deus disse, ainda que teu pai e tua mãe te abandonem, eu não te abandonarei. Não há nada que possa separar você do amor de Deus, nada. Aleluia. Veja o que diz Romanos 8, 38 e 39. Porque eu estou bem certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as coisas do presente, nem do porvir, nem os poderes, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura poderá separar-nos do amor de Deus que está em Cristo Jesus nosso Senhor. Meu Deus, essa palavra, aleluia, traz uma paz tão grande, né? Porque você imagina assim, com certeza você que está me ouvindo aí, você, meu irmão, minha irmã, com certeza você em algum momento da sua vida perdeu uma amizade, né? Às vezes a gente tem amigos verdadeiros e perdemos esses amigos. Ele simplesmente sai da nossa vida, seja pela fofoca, seja pela mudança, mudou de cidade, mudou de estado, né? Casou-se, vai ter sua vida, já não tem mais tempo para nós, e a gente sente uma falta. Agora você imagine a falta de Deus. Aleluia. A falta de um ser maravilhoso como Deus, como a gente vai sentir essa falta? Mas Ele está dizendo que nada pode nos separar do amor dEle. Porque Deus está na minha vida, na sua vida, na vida da pastora Jossa Neto, em qualquer circunstância. Deus não é aquele amigo que só vai estar do seu lado quando você está bem, não. Aleluia. Ele vai estar do seu lado em qualquer situação. Deuteronômio 33, 27. O Deus eterno é a tua habitação, e por baixo de ti estende os braços eternos. Ele expulsou o inimigo diante de ti e disse, destruiu. Destrói. Amém. Ele está dizendo que aquilo que nos aflige, aquilo que nos traz tristeza, decepção, aquilo que nos traz descontentamento, Ele vai mudar. É verdade? E Deus dá um conselho para nós, sabe o quê? Porque nós somos ansiosos, nós somos apressados, nós queremos as coisas muito rapidamente. Veja o que diz a palavra de Deus em Filipenses 4:6. Não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, seja conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração e pela súplica com ações de graças. Ele está dizendo, agradeça, aleluia, a Deus por tudo e fique tranquilo, porque Deus vai prover. Deus vai te abençoar, Deus vai te guardar. Aleluia. Né? E Filipenses 1:6. Estou plenamente certo de que aquele que começou boa obra em vós há de completá-la até o dia de Cristo. Essa Jesus. Boa obra aqui, você entenda assim, Deus me tirou do lamaçal do pecado. Ele me tirou de um tremendal de lamas. Eu vivia lá, como você também. A gente vivia naquele lamaçal do pecado, triste, sofrendo, aí Deus tira a gente de lá. Então Deus nos tirou de lá, Ele não vai nos dar muito mais agora? Se Ele já nos deu Jesus quando nós, aleluia, éramos pecadores, não vai nos dar muito mais estando nós ao lado de Deus, né? Veja o Salmo 34:10, o que é que diz? Os leãozinhos sofrem necessidade e passam fome, porém os que buscam o Senhor, bem nenhum lhe faltará. Ele, aleluia, está dizendo, os que buscam a Deus não vai lhe faltar absolutamente nada. Deus está garantindo provisão para aqueles que caminham com Ele, para aqueles que amam a Ele. E essa palavra é uma palavra de conforto para mim e para vocês, meus amados.
É uma palavra de um Deus fiel, de um Deus santo que vai nos dar sempre a vitória, porque Ele nos sonda, nos conhece. Não é verdade? É verdade. O seu amigo pode não lhe conhecer, alguém pode pensar errado a seu respeito, mas Deus nunca vai pensar errado ao seu respeito, porque Ele sonda, Ele esquadrinha o seu coração, e Ele é que sabe todas as coisas das nossas vidas. Vamos orar agora? Aleluia. Vamos falar com Deus nesta oração, clamando a Ele, pedindo a Ele exatamente isso, a direção para nossas vidas. Santo Pai, eterno Deus, sim, meu Pai. Senhor, sem Ti nada somos, nem nada podemos fazer. Não existe nada que nós possamos fazer, Deus, mas nós sabemos que o Senhor faz tudo em todos e opera tudo em todos. A nossa alegria é grande por ter a Tua presença, a Tua direção, por ter a luz da Tua palavra para guiar os nossos passos, nossos caminhos. E nós queremos louvar o Teu santo nome e agradecer pela vida de cada um dos irmãos e irmãs que estão conosco aqui. Sim. Pai, o Senhor sabe o quanto nós precisamos da Tua mão estendida, do Teu olhar misericordioso, do Teu amparo, porque Tu és a nossa fortaleza, Tu és o socorro presente na angústia. Verdade. Então, Paizinho querido, Deus amado, abençoa todos os Teus filhos e filhas que têm acompanhado este canal, que têm se inscrito, têm compartilhado. Sim, Deus, Pai, tem levado esta oração a muitos corações no Brasil e no mundo. Eu quero, aleluia, pedir, Deus, a Sua bênção sobre a vida, abençoe, de todos os Teus filhos, sobre a vida dos inscritos no canal. Abençoa-os, meu Deus, de uma maneira tremenda e poderosa. Sim, recompensando assim a cada um deles e delas por tudo que tem feito pela Tua obra, Deus. Abençoa os dizimistas, os ofertantes, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, os que pedem oportunidade. Sim, para ajudar. Pai, Deus, abre as portas e derrama das Tuas ricas bênçãos sobre a vida dos Teus filhos. Sim, e filhas. Meu Pai. E nós pedimos isso, Pai, porque sabemos que o Senhor se alegra em fazer Teus filhos e filhas felizes. Abençoa a todos, meu Deus, no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Paizinho querido. Muito bem, amados, daqui a pouco, depois do pastor Gabriel Bartoli e o Bom Dia Jesus, vamos estar de volta com o culto no ar. Vai ser um culto lindo para Jesus, em nome do Senhor. Muito obrigado, inscreva-se aqui no canal, ajude o canal a crescer para que mais vidas sejam alcançadas pelo poder da palavra de Deus. Aleluia. E deixa aí o seu pedido de oração, né? Para a gente colocar nos cadernos que vamos levar para Israel nas três caravanas que nós temos para lá. Não é isso, amor? É sim, nome de Jesus. Beijo nas nossas ovelhinhas, Deus abençoe. Cadê a ovelhinha? Beijo no nosso coraçãozinho. Pega a ovelhinha, amor. Olha a ovelhinha linda. Olhe você aqui, meu amado irmão, minha amada irmã, nossa ovelhinha querida, que nós amamos demais. Aqui é um símbolo de vocês, né? É sim. E nós queremos bem. Fofinho. Vamos fazer o coraçãozinho, amor. Coraçãozinho. Vamos fazer o coraçãozinho aqui. Eita, nosso glória. Coraçãozinho apaixonado cheio, por cheio. Jesus e por vocês. Cheio fica do amor paz. De Deus, cheio do Espírito Santo. Fique na paz. Deus abençoe a todos. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Compartilha. Manda para as pessoas que você ama. Faça a obra junto conosco.